Aqui está, desde já, a lista de partida para os 200 metros bruços masculinos. Mais uma final aqui no Jamor, neste último dia dos 3 campeonatos da Europa de piscina curta. Entrada dos atletas e onde se vê desde já José Couto, o nadador português aqui presente. Ele que ontem arrecadou a medalha de bronze na outra final. Ele vai nadar aqui na pista número 7. Na pista 1 vamos ter Domenico Fioravanti, da Itália. Na pista 2, Daniel Malek, da República Checa. Aqui temos o nadador italiano nascido em 77 e a rubricar nesta presença com 2.14.89. Pista 2, Daniel Malek, da República Checa. Malek, nadador nascido em 73. Malek, aqui está novamente o nadador checo. Alinhar na pista 3, iremos ter Adam Whitehead, da Grã-Bretanha, com 2.13 e 23 centésimos. Na pista 4, Perrot, Stefan Perrot, com 2.11.89, o melhor tempo alcançado. A pista 5, Alexandre Gukov, com 2.12.51, e a representação da Bielorrússia. Na pista número 6, vamos ter mais um campeão sueco, é ele, Gustafsson, com 2.13.67. Na pista 8, agora sim, José Couto de Portugal, 2.14.17. Para José Couto, esta vai ser a grande prova, a primeira grande final dos portugueses desta tarde. Para na pista 8, Oleg Lysogor, com 2.15.13. Poderemos dizer, seus telespectadores, que o tempo de 2.14.17 José Couto é o sétimo tempo para esta final, uma marca nada condizente, poderíamos mesmo considerar, com o seu recorde nacional absoluto de 2 minutos, 9 segundos e 56 centésimos. O máximo silêncio neste momento em relação à partida para os 200 metros bruços masculinos, a prova mais importante de José Couto, tal a sua força na parte final do percurso. Agora sim, podemos entretanto dizer-vos que na pista número 3, Adam Whitehead é o atual recordista dos campeonatos com 2.08.54. Ele apresenta-se aqui com 2.13.23, feito este tempo nas eliminatórias. Vejamos comportamento do atual recordista dos campeonatos, ele que está a nadar na pista número 3. José Couto vira aqui em terceiro lugar com mais 49 centésimos do que o primeiro. Vejamos se José Couto consegue manter este ritmo de braçada para que no final possa ter a alegria e dar-nos a alegria também a nós daquilo que fez ontem o terceiro lugar nos 100 metros brutos. E neste tempo José Couto está com tempos parciais superiores àqueles que realizou com 2.14.17. José Couto que poderá vir a aumentar o ritmo braçada. Vamos a ver José Couto neste momento na sétima posição, com mais um segundo e 83 centésimos. Não poderemos esquecer a participação hoje de José Couto na estafeta dos 4 por 50 metros estilos, em que Portugal pela primeira vez vai estar representado numa final. Iremos ter a oportunidade de ver essa final, e que serve e fica como um marco histórico da natação portuguesa também, uma estafeta
presente numa final dos campeonatos da Europa. Aqui temos José Couto, espetacular sem dúvida alguma. Perrot com 4, José Couto na pista 7 em segundo lugar. Espetacular sem dúvida alguma o comportamento do José Couto. Nós diríamos que ele está com tempos parciais superiores àqueles efetuados. Os últimos 50 metros são significativos da força de José Couto. Volta a virar em segundo. Ele que fez 30-80, 1-5-38, 1-39-68 e 2-14-17. Aqui vimos José Couto espetacular, um público apaixonado pela natação. Nelson entusiasma novamente. Segundo. E aqui temos segundo lugar José para José Couto. Medalha de prata para José Couto, o maior feito até hoje da natação portuguesa, já que ele assim consegue igualar o nadador do Benfica e retirado Alexandre Ocós, quando em Sófia também ele alcançou, e curiosamente nos 200 metros bruços, a medalha de prata dos campeonatos da Europa. José Couto hoje a igualar Alexandre Ocós do Benfica, quando este nadador alcançou em Sófia, na década de 80, a medalha de prata, também ela nos 200 metros bruços. Magnífica a ponta final deste nadador do Sporting. Estávamos a ver os parciais feitos por José Couto, não acreditávamos, conforme dissemos nas nossas previsões no princípio, nos 2-14-17, era uma falsidade esta marca relacionada com aquilo que José Couto poderia fazer. Compreendemos perfeitamente o tempo que ele fez, olhando à estafeta espetacular que tinha acontecido nos 4 por 50 metros estilos, e sabíamos que este tempo não era mais do que uma presença de José Couto para esta final. E aí sim José Couto estava igual a ele próprio, e assim aconteceu com o extraordinário nadador do Sporting. José Couto 2.9.98, espetacular o tempo de José Couto, 2.9.98, não consegue o novo recorde nacional absoluto, mas consegue a medalha de prata.